todos os dias. A gente trouxe aqui um cara sensacional para falar sobre o Paul Energy, atleta bicampeão olímpico, medalha de ouro em 92 em Barcelona, na Espanha, em 2004 Atenas, na Grécia, campeão mundial em 2002 na Argentina, fez 414 jogos pela seleção brasileira. Atleta dentro e fora das quadras, e eu tenho aqui o maior prazer de chegar. Pelo contrário, tem que ser melhor ainda.
né? Porque o desgaste já aconteceu. Né? Desgaste físico, já não tem mais joelho, então qualquer tipo de associação com a minha imagem agora, eu fico muito preocupado. Foi por isso que eu abracei realmente esse novo projeto, essa nova oportunidade, para que a gente realmente junto aí, entendeu? Vamos juntos aí, com muita energia, mais energia agora, para a gente conseguir mais e mais resultados aí. Tá bom? Contem comigo, contem realmente com podendo ajudar vocês, estarei sempre à disposição. Tá bom? Quando eu entro em alguma coisa, normalmente eu venho. Eu venho com a